Isso aí, eu vou falar para você o conselho para quem quer se libertar da prisão chamado consignado, empréstimo consignado. Legal? Esse vai ser o tema aqui. Eu estou fazendo uma live aqui, mas também eu estou vendo que tem algumas pessoas aqui que vão entrar ao vivo aqui. Então, quem está assistindo o replay dessa live, esse é o tema. Conselho para quem quer se libertar da prisão dos consignados. Se você tem consignado, digita um aí, digita um. Caio, eu tenho consignados, eu tenho empréstimo consignados, né? Por que que é uma prisão consignado, tá? Eu acho que não precisa explicar muito que ele é o tipo de dívida que você não tem muita manobra, ou seja, é o tipo de dívida que desconta direto da sua folha. E você não tem muita manobra. Por exemplo, se você tem uma dívida de cartão de crédito, ou uma dívida de cheque especial, ou até um empréstimo normal, você pode até deixar de pagar essa dívida temporariamente, se organizar, tá, financeiramente, ir lá e negociar. E sempre quando você vai negociar, tem um abatimento, né? Tem juros, tem feirão. Então, até hoje, né, estão falando aí que a Caixa vai dar um feirão aí com 90% de desconto, etc, né? Isso aí. Então, sempre vai ter um feirão, vai ter algum movimento. Agora, o consignado, você não consegue. O consignado, você não consegue. Por quê? A instituição financeira, ela já consignou, ela já linkou o empréstimo com o que você ganha. Então, já sai, então vem direto da sua folha, vem direto e já desconto, o dinheiro já sai. Ou seja, você não tem manobra nenhuma, nenhum poder. Isso dificulta muito, né? O que acontece quando você recebe menos do que você ganha? O que acontece quando você recebe menos do que você ganha? Começa a ter vários problemas financeiros. Então, quem tem consignado, a maioria das pessoas que tem consignado, começa a ter problemas em outras áreas das finanças. Por exemplo, na sua organização financeira, no, na sua, no seu poder de compra, na sua vida, na sua privação, e isso começa a fazer uma pressão interna. E o que acontece? Essa pressão interna, muitas vezes, as pessoas começam a achar. Querer achar saídas, quer dizer, pô, o consignado começa a pressionar, por exemplo, o seu orçamento. Vamos supor que você tem um estilo de vida que você ganha aí 6 mil reais, você ganha 6 mil reais, tá bom? E aí você, dentro desses 6 mil reais, você gasta ali 5 mil para viver e sobra mil. Em algum momento você pegou algum consignado. Na hora que você pegou o consignado, vamos supor que esse consignado a parcela seja de R$ 1.500, tá? Você vivia com 5 mil, só que agora você tem que viver com 4.500, ou seja, ela faz um aperto, né? E se você não tem um bom controle financeiro, o que que acontece? Você acaba pegando mais dívidas, pegando mais consignados, tá? Tá fazendo sentido isso para você? Digita um aí, vocês que estão na live aí, tá fazendo sentido? Então, o consignado, ele coloca você numa prisão. Só que o grande problema é que essa prisão tem um tempo. E dura quanto tempo, geralmente, um consignado? Coloca aí qual é a duração do seu consignado. Tem consignados aí, geralmente, em média, a maioria é em 96 meses, que quer dizer 8 anos da sua vida. Tem consignados de 120 meses, que quer dizer 10 anos da sua vida, tá? E tem consignados que é de 144 meses, que é, né, 12 anos da sua vida. Olha aí, tem gente aqui que colocou 120, 120, ou seja, 10 anos você com o seu custo de vida esmagado, tá? Então, e aí o que acontece? As pessoas ao tentarem saírem dos consignados, elas acabam se aprisionando ainda mais. Ou seja, você acaba indo para novas dívidas ou piorando sua situação. Tá? Ou seja, você não consegue se libertar do consignado, por exemplo, fazendo portabilidade. O que que o pessoal faz? Começa a fazer portabilidade, começa a refinanciar, juntar tudo em um só, né? Vamos supor que você tem um consignado aqui, ó, eu separei aqui para mostrar para você, tá? Para colocar aqui. Vamos supor que você tem. Quem tem mais de um consignado? Quem tem mais de um? Quem tem aí pelo menos de três consignados para cima. Quem tem mais de três consignados, digita um aí para mim também aí digita um aí para mim entender. Você tem mais de um consignado? Vamos supor que você tenha cinco consignados, tá?
Você tem 5 consignados. Você tem um consignado aqui, tá? É, vou colocar aqui um consignado que te pega R$300. Aí você tem um outro consignado aqui que te pega R$500. Aí você tem um maiorzinho que te pega R$1.000. E aí você tem outros médios aqui que te pega R$200. E outro que te pega, né, R$300, certo? O que, que a maioria das pessoas fazem? São vários consignados pequenininhos, né? Eles, a maioria das pessoas, o que, que eles acabam fazendo? Você não sabe como solucionar, e aí vem o banco e ele te faz uma proposta de renegociação. E aí que está o grande perigo. E aí que você tem que prestar atenção. E essa é a grande armadilha. A pessoa vem aqui, ó, e junta tudo isso numa dívida só e faz uma parcela única de R$3.000. Junta tudo numa dívida só e ainda ele te fala o seguinte, ó, vou te dar R$3.000 e ainda vou te dar mais R$10.000 de troco. R$10.000 de troco. O que que acontece? Aqui você acabou, tá vendo essa bola aqui? Essa daqui é uma bola de ferro amarrada no seu pé. Eu não sei desenhar um pé aqui, ó. Isso aqui é a bola de ferro amarrada no seu pé. Você acabou de entrar na pior armadilha. E muitas pessoas acham que irão conseguir resolver. Ou fazendo uma portabilidade, ou fazendo isso aqui que eu estou te falando. Juntando todos os consignados em um só. Alguém já fez isso aqui? Caio, eu já fiz isso. Então você já sabe do que eu estou falando. O que, que é mais difícil resolver, gente? O que, que é mais difícil resolver na vida de vocês? Vamos supor que isso aqui é uma grande rocha. Uma grande rocha bem grande. Você está aqui, você está aqui, ó. Você é isso aqui, ó. Ó, eu não desenho muito bem. Você é essa daqui. E você tem que movimentar essa rocha. Você vai conseguir movimentar essa rocha? Você vai conseguir tirar essa rocha do seu caminho? Isso está te aprisionando. Vamos supor que você esteja preso em um lugar e tem essa rocha gigante. Uma rocha gigante que não consegue tirar você do caminho. Você não vai conseguir sozinho movimentar. Então, quando você junta todos os consignados em um só, fica muito, mas muito, mas muito difícil. Ou quando você está tentando aqui, ó, com o martelinho, quebrar uma lasquinha da rocha. Que é o quê? Tentar reduzir parcela. Ah, vou reduzir de 3 mil para 2.800. Cara, não resolveu o seu problema. Ou então você está tentando aí reduzir os juros, né? Você está ali fazendo portabilidade e acaba caindo na famosa armadilha, né? Do custo efetivo total, acaba fazendo a portabilidade e jogando mais custo, jogando, aumentando sua dívida. Porque aqui, ó, você aumentou sua dívida como se pegou um troco. Aí você vai aumentar sua dívida, por exemplo, pegando 10 mil de taxas, né? Taxas, prestamistas, seguros, etc. E isso aqui, ó, você vai ficando preso. Ó. Você está aqui, você está preso, você não consegue sair. Você não consegue sair. Então, ó, sim, eu fiz, legal. Mas tem solução. Então, o que acontece? No ou consignado é uma dívida que você precisa ter muito controle emocional. Eu não sei como está o seu controle emocional. Talvez esteja desestabilizado por conta dessa pressão. Sim ou não? Sim ou não? Tá fazendo sentido para você? O seu controle emocional de repente não está. Então você tem que tomar muito cuidado, porque todas as decisões que você faz na sua vida são emocionais, todas. Quando você acorda de manhã, você está tomando, toda hora você está tomando uma decisão. Por exemplo, você tomou uma decisão de me ouvir aqui, é uma decisão, e essa decisão é um emocional. Então o que você tem que cuidar? Você tem que cuidar da sua mentalidade. Se você não cuidar da sua mentalidade, você vai cair em armadilhas como essa e vai ficar mais preso ainda. Muito mais preso, tá? Você vai ficar no que eu chamo de prisão, tá bom? E aí, Caê, como que eu consigo sair dessa prisão? Tem solução? Tem solução sim, tem solução. Só que antes de você procurar uma solução, você faça uma perguntinha para você. Eu quero sair? Eu quero sair, coloca aí. Você quer realmente sair? O quanto que você está disposto a sair? O que você faria para sair dessa prisão? Né? Qual é a sua... Você está realmente... Ou o consignado ainda não te afeta, tá, né? Você está conseguindo pagar e está tudo bem e sua vida continua. Agora, quem aqui está inconformado com isso?
Quem aqui está inconformado? Quem aqui fala, cara, eu quero sair dos consignados? Eu quero. Coloca aí um eu quero aí. Coloca assim, eu quero sair dessa prisão financeira. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Quem aí já não quer mais? Aí a minha pergunta é, o que você está disposto a fazer? Tá? Porque não, porque assim, existe assim, se eu falar que o consignado é uma dívida complexa e difícil, isso vai travar a sua mente. Mas se eu falar que se você seguir orientações, isso se torna fácil, né? Fácil, você tem segurança e velocidade, tá? Começa a abrir um caminho para você, entendeu? Então, assim, existe estratégia, existe um plano para você sair desse consignado, e não é fazendo isso que você está fazendo agora. Não é fazendo isso. Existe sim um plano, existe algo. Só que isso vai exigir de você, né, uma concentração. Isso vai exigir de você um foco. Isso vai exigir de você disciplina. Ó, eu vou sair, eu já fiz o dívida zero, já me ajudou. Isso vai exigir várias coisas. Isso vai exigir que você, né, aprenda algo que você não sabe. E vai exigir que você mude a sua mentalidade. Que você tenha esse domínio emocional, né? Porque não é só financeiro, é emocional também. Tá fazendo sentido até aqui? Tá fazendo sentido aqui? Legal? Então é o seguinte, que eu vou... Eu vou propor aqui uma orientação para vocês, tá bom? É muito breve, porque isso é uma live, é muito rápido, né? É rápido e intenso, né? Aqui, mas e no final aqui eu vou falar, né, de um passo a passo que você possa fazer, tá? O primeiro passo que você tem que fazer é, você tá aqui nessa bola de neve aqui, né, nessa pedra gigante aqui no meio aqui, você tá aqui, certo? Primeira coisa que você tem que fazer é se organizar financeiramente, mudar sua mentalidade e começar a olhar dentro do seu orçamento o que pode ser alterado, o que pode ser, o que é flexível, não é corte de gastos. É você se organizar, tá bom? Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é você criar mais fontes de entradas. Porque você só tá. Porque assim, o que está acontecendo? Entra aqui o consignado, né? Seu salário entra aqui e ele vai para pagar a dívida. Ele vai para pagar a dívida. E se você tiver uma fonte que não passa por aqui, que vem direto no seu bolso, começa a ficar mais fácil. Então você tem que criar fazer com que parte da sua renda venha direto no seu bolso. E isso daí é você criar fontes que não estão consignado. Então você cria novas fontes. E para isso tem técnica. Para isso tem. Não é esqueminha de internet, não. Não, não adianta você ir lá. Ah, como ganhar dinheiro na internet? Cara, você vai acabar caindo, vai acabar piorando, né? Você vai acabar piorando sua situação. Não, a gente tem estratégias que você tem coisas dentro de você que você conhece. Por exemplo, eu caí com isso de finanças. Conheço de mentorias, conheço de pessoas. E eu, durante muito tempo, eu tinha duas fontes de renda. Na verdade, até mais, né? Eu tinha a minha fonte de CLT, que eu era engenheiro, eu trabalhava numa empresa, e tinha a minha fonte de consultorias, que eu fazia nas minhas horas extras. Chegou uma hora que minhas consultorias, e o valor das mentorias e consultorias, passou o valor que eu ganhava. E eu tomei uma decisão de me dedicar somente às consultorias e mentorias financeiras. E isso foi uma fonte de renda que eu criei, né, direto aqui no meu bolso, e isso me ajudou a pagar todas as minhas dívidas, legal? Então você pode pensar nisso, tá? Terceiro, rotinas de negociação da sua dívida, tá? De você saber negociar, saber eliminar, por exemplo, aqui, ó, tem uma coisa aqui, ó, eliminar isso aqui, ó, essas taxas, né, esses seguros, e aí esse dinheiro aqui vem para onde? Esse dinheiro vem aqui pro seu bolso. Então você saber negociar, você saber ajustar, não cair nessa, né, nessa pedra gigante, tirar essa pedra gigante aqui, ó, e fragmentar ela, tá? E o último, o ingrediente secreto. Quem quer saber o ingrediente secreto do, né? Dá o like aí, dá o like aí. Dá o likezinho aí para mim que eu falo. Quem quer saber o ingrediente secreto para você sair das dívidas? O ingrediente secreto. Esse daqui é o que vai mudar o seu jogo. Esse é o que vai, assim, que vale, que vai te dar velocidade com segurança, as suas chances serão altíssimas de você quitar o seu consignado em muito menos tempo, tá? Porque você precisa, o seu foco é quitar o consignado. Escreve aí, o meu foco é quitar o meu consignado. Isso que vai te dar a chance
Então, quem quer saber esse ingrediente secreto? Legal que a galera está colocando like aí. Quem quer esse ingrediente que vai libertar você de vez do seu consignado? Tá bom? Então, o ingrediente secreto é usar a nossa estratégia de que a gente chama de quitação express. Quitação express. Eu vou explicar rapidamente o que é a quitação express. Você está vendo aqui que você tem uma série de consignados pequenininhos? A quitação express é o seguinte, é você, de vez você olhar a bola toda, quem já fez a bola toda, aí vai ter que precisar trabalhar um pouquinho mais, aí eu tenho outras estratégias, mas vou falar de quem tem bastante consignado. Você tem um consignado aqui pequenininho, o que é isso aqui? Ó? Isso aqui é maior que isso, você é maior que isso aqui, é uma pedrinha, você elimina, quita esse cara aqui. E aqui, ó, por exemplo, ia sobrar esse dinheiro que você estava pagando a parcela ia voltar para você. Faz sentido? Aí depois que você tem mais dinheiro, você está tendo dinheiro aqui da sua otimização, está tendo dinheiro daqui, está tendo dinheiro aqui, você vem e quita. Está vendo essa pedrinha aqui? Ó? Você vai eliminar ela. Você vai eliminando consignado por consignado. E esse dinheiro desse consignado vem para você. Aí essa daqui é um pouquinho maior que essa aqui, mas beleza, eu levo mais um tempo, me organizo, faço, né, as estratégias do dívida zero e quito esse aqui, elimino. Olha só, ficou essa e ficou essa, que são maiores. Essa daqui vai levar um pouco mais de tempo, mas o que acontece? Você já tirou 300 aqui, 300 aqui, 200, mais a renda extra, mais o dinheiro que você vai otimizar, entendeu? E você consegue, em algum tempo, quitar isso aqui também. Vamos supor, em um ano você quita essa daqui, sobrou essa daqui. Só que agora você tem, olha só, a pedra já não é uma pedra grande, é uma pedra que dá para você encarar. Mais um tempo você quita isso aqui. Ou seja, um consignado de 10 anos, você pode quitar ele em 3. Um consignado de 8 anos, você pode quitar ele em 2 anos e meio. 2 anos e meio. Rápido e seguro. Rápido e seguro, tá? Tá legal? Então, o seu foco tem que ser esse. Seu foco tem que mirar em cada um deles. Agora é o seguinte, Caê, pô, você falou muito rápido, talvez eu, né, eu não consegui pegar, tem muitos detalhes. Tem detalhes? Tem sim, tá? Lembra que eu te falei que você tem que se dedicar? Tem que se dedicar. Você estaria disposto a passar um dia inteiro comigo para mim detalhar tudo isso? Te dar um manual, te dar tudo certinho, passo a passo, tudo numa apostila, você vai pegar uma apostila, vai pegar e vai falar, cara, pô, primeiro passo, tem que fazer isso, segundo passo, você vai, uma cartilha, quem quer isso? Quem quer passar um dia comigo? É um dia, você vai ter que se dedicar, você vai ter que abrir mão, você vai ter que falar não para algumas pessoas, você vai falar assim, não, hoje eu vou parar aqui, eu vou começar, né, das 9 horas da manhã e vou ficar até as 17 horas, aprendendo com o Caê, algo assim. Eu estou disposto a fazer isso por você. Você estaria disposto a me acompanhar nisso? Sim ou não? Coloca aí, sim ou não. Coloca aí, digita 1 se você estaria disposto. Coloca aí, digita 1 se você estaria disposto a passar a fazer isso. Você estaria disposto? Sim ou não? Sim ou não? Legal? Então vamos lá. Legal, tem gente que já fez, é excelente, né? Tem gente que já sabe o que eu vou falar. Sim ou não? Sim ou não? Coloca aí, você tem que tomar uma decisão. Ah, não, não quero, eu vou... Ah, não, não, não quero aprender, não. Eu quero, né? Não tô afim. Não, beleza, tem gente que quer. Beleza, se você quer, é o seguinte. Essa é a última vez que eu vou fazer isso, né? Talvez seja a última, né? Nunca se pode falar nunca, né? Mas talvez seja a última vez que eu vou fazer isso, que é parar um dia do meu final de semana, um dia do feriado, descobri que era feriado, para fazer o que eu chamo de Consignados Day. É um único dia para me passar tudo que você precisa para sair dos consignados, no detalhe, tá? Isso aqui é diferente de um curso que você compra. Um curso você compra e você mesmo vai lá e assiste a hora que você quiser. Cara, eu tenho vários cursos que eu comprei e eu não terminei de assistir. Uma imersão, quando você está imerso em algo, você se compromete, você entra e no final do dia você já assistiu. Você não precisa comprar mais curso. Esquece e vou comprar curso.
Tem gente aí que falou, Caio, eu já fui dívida zero, tal. Conseguiu assistir o curso inteiro? Legal, eu tenho o curso, eu sei que as pessoas não assistem inteiro. Agora, o Consignados Day, você vai entrar e vai resolver. Segunda-feira, você tá aqui, ó, com tudo anotado. A gente vai ter uma apostilinha, eu não tô com ela aqui, né? Mas você vai ter uma apostilinha, você vai chegar com tudo anotado, vai chegar lá na segunda-feira e já vai começar, ó. Já vai começar a mover suas pedras. O dinheiro já vai começar a entrar no seu bolso no, na primeira semana, né? Já vai valer a pena. Porque é o seguinte, lembra que eu te falei, velocidade, você precisa de velocidade. Outra coisa, segurança, por que, que eu tenho essa segurança? Porque esse já é o quarto evento de consignados que eu faço, já faz um ano que eu faço. Eu faço, chamava de workshop, depois a gente chamou de Consignados Day, entendeu? Eu já faço, então assim, já passou pelo menos, no Consignados Day, já passou pelo menos mais de 1.000 pessoas. Fora isso, eu tenho minhas mentorias, que já passou mais de 5.000 pessoas nas minhas mentorias, nos meus cursos também. Então, eu tenho segurança que vai dar certo. Eu sei que vai dar certo, porque eu tenho vários depoimentos de várias pessoas que fizeram isso, legal? Então assim, eu tenho toda essa segurança, toda essa clareza que vai funcionar, tá? A única coisa é, você tem que fazer. Aí, se depender de você, vai dar tudo certo. Se você estiver dedicado 100% ali, nesse um único dia comigo, vai dar certo, tá bom? Então, o Consignados Day, ele vai ser um único dia, vai ser no dia 15 de outubro, começa das 9 horas e vai até as 17 ou um pouquinho mais. Vai ter intervalos, fica tranquilo e tal, né? Então, Consignados Day é a sua chance. Se você quer aqui, tem uma coisa aqui, se você quer saber mais do Consignados Day, digita aí, ó, palavra CD, ó, CD, CD. Digita aí CD aqui nos comentários dessa live, para quem tá no Instagram, para quem tá no YouTube tem um link, tá? CD, ó, CD, CD, C, C de Consignados, D de Day, tudo juntinho, CD. Digita aí CD, tá? E aí eu vou mandar o link para você. Ou quem tá assistindo no YouTube, vai ter um link mostrando aí para você, tá bom? Quem tá no YouTube, quem tá no Instagram, digita aí CD, né? Que vai ter isso para você, legal? Beleza? Digita aí, ou tem também um link no meu perfil, digita aí, eu vou mandar o link para você. Aí você vai falar, Caê, quanto custa isso? Olha só, a gente tá virando lote, virando lote, virando lote. Então, a gente começou o lote com 97 e vai terminar em 197. Eu não sei agora qual é o valor do lote. Pode ser que esteja até no primeiro, pode ser que esteja no segundo, pode ser que esteja no terceiro. Então, seguinte, seja rápido e adquira. Porque assim, na última vez que eu fiz isso, eu tenho um número de vagas, porque a gente vai fazer no Zoom, é ao vivo, é no Zoom, é ali comigo, no Zoom, né, aqui nessa sala, né, tudo... Só para você ter ideia, gente, eu comprei um monitor, ó. Eu comprei um monitor ali, ó. Tá esperando instalar, tá? Vai ser instalado aqui só para o Consignados Day, só para dar aula para você, tá? Então coloca aí CD. Então assim, eu não sei o valor do lote, mas é um valor é ridículo, gente. É um valor que você, né, não é um valor que você vai falar, nossa, eu vou ficar endividado por causa de 100 reais, por causa de 200 reais. Não, você não vai ficar, né? Você já tá super, hiper, mega endividado com o consignado, que é a pior dívida. Isso daí, isso aí vai voltar, né? Na primeira, eu acredito que assim que você compra, tem uns bônus lá. Eu coloquei algumas aulas. Só de você assistir aula de seguro prestamista, você já paga esse ingresso que você vai comprar. Você já paga, já pagou, tá? Só que eu vou falar, essa é a última vez, não vai abrir mais. Então, corra, faça a sua inscrição, faça a sua inscrição. Caê, eu não vou poder de jeito nenhum, porque eu vou trabalhar, tenho um negócio e tal, no dia 15. Não tem problema, eu vou gravar o evento e você vai poder assistir depois. Mas assista, tá? Mas assim, aí eu vou ter que realmente... Vou confiar que você vai assistir e vai resolver, tá bom? Lá nessa página tem vários depoimentos de pessoas, né? Inclusive aqui no meu Instagram, dá uma olhadinha no meu Instagram aí, no meu YouTube também tem. Tem vários depoimentos de cases de pessoas que já resolveram. Gente, é o seguinte, o que acontece? Para mim não compensa eu ficar um dia inteiro dando esse curso, a minha hora vale muito mais. Por que, que eu estou fazendo isso com valor que você não vai encontrar em lugar nenhum? Nenhum curso, eu estou falando curso que
que vai tirar você dos consignados. Eu não estou falando de curso só para reduzir taxa ou te ensinar a fazer portabilidade. Isso aí tem vídeo meu que ensina gratuito. E não resolve. Eu já sei que não resolve. Isso é paliativo. Curso de verdade, raiz, ali de educação financeira que vai transformar a sua vida, que custa esse valor. É a última vez, tá? Porque eu estou montando hoje uma formação de mentores, eu estou trabalhando com mentorias financeiras, tratando as pessoas direto, e para mim não, o meu tempo não dá mais para ficar dando esse tipo de aula, nem esses conteúdos aí. Então, para mim não dá mais, talvez meus mentores, um ou outro, assumam isso aí, mas eu vou ter que parar por aqui. Então é a sua última chance de conseguir. Detalhe, deve estar virando lote ainda hoje, então se você emitir boleto, né, honre o boleto hoje e já entra lá no grupo do Telegram. Tem um grupo do Telegram, tá bom? O valor é o seguinte: o primeiro lote é R$97 e o último lote é R$197, tá? R$97. Se você pegou no primeiro lote, excelente. Se você não pegou, foi questão, né, realmente de ter deixado a oportunidade passar. Tá? Então corre lá e vê que lote que tá. Eu não sei que lote que tá, meio que, né? Porque eu tô gravando, eu tô fazendo esse vídeo aqui vai ficar rodando alguns dias, né? Legal? Então, olha só, é só você escrever CD, ó. Escreve, quem tá no Instagram, escreve CD, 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 vai lá, tá? Ou escreve CD aí aqui na live, ou vai no meu perfil aqui na bio, tá bom? Pessoal, seguinte, eu tenho um compromisso, eu tenho que dar aqui uma mentoria agora, eu vou encerrar a live e uma mensagem muito especial para você, tá bom? Uma mensagem muito especial para você. Eu quero que você pense no seguinte: quando a gente fala de educação financeira, a gente fala, a maioria das pessoas fala assim, todos precisam ter educação financeira. Todo mundo fala isso, tá? E isso virou um jargão já. Precisa ter educação financeira na escola. Meus filhos e tal. Deixa eu te falar uma coisa. Educação financeira é comportamento. Educação financeira são os hábitos. Educação financeira é energia. É tudo aquilo que tem. Então, assim, o que acontece? Tem muita gente que fez consignado para ajudar outras pessoas. Ou fez consignado... né? Por uma questão mesmo de não vou passar necessidade e tal, de sobrevivência. Só que você está sendo um exemplo. E para quem você está sendo exemplo? Então, se não é por você que você vai vir no Consignados Day, por quem você vai vir? Talvez você vai vir para o seu filho, para a sua filha, para o seu marido, para a sua esposa, para o seu companheiro, ou até exemplo até para os seus pais. Entendeu? Então, acontece alguns milagres no Consignados Day, que é um milagre da família. Quando eu ajudo uma pessoa, eu não estou ajudando ela, eu estou ajudando a geração dela inteira, porque se ela mudar o comportamento financeiro dela, as outras pessoas que vivem com ela serão impactadas, entendeu? E sem você falar nada, porque é engraçado, eu tenho nas minhas mentorias, né? É muito louco isso, e eu até fico emocionado, porque eu vejo as crianças participando das mentorias, ouvindo a aula, as crianças fazendo investimento, fazendo tamo junto na missão. Cara, é muito lindo. Se você quiser, não conseguir nada daí, trazer, né? Você vai fazer da sua casa, do conforto da sua casa, porque é online, trazer alguém da sua casa, convidar, se eles quiserem vir, vai ser excelente. Isso daí você vai ver a diferença que vai fazer na sua vida. Vai mudar a sua vida. E eu tenho certeza disso, tá bom? Aqui é o Caê, tá? Eu tô fazendo isso realmente, se você for ver o valor... né? Aí você não vai se endividar por causa de um curso, não é um curso, é uma imersão, é algo sério, é um trabalho sério que eu tenho, é um compromisso sério que eu tenho, talvez eu sou um dos poucos aqui ainda na internet que faz esse trabalho, por isso que eu estou há muito tempo, muitos vêm e vão e somem. Então, eu falo para você, você quer se libertar dessa prisão? Consignados Day, é a sua chance. Gratidão, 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 tamo junto! Vejo você lá, vai ser sensacional. Olha só, a gente preparou uma sala incrível aqui, tá? Incrível, incrível, incrível para recepcionar você. Gratidão, gratidão, gratidão. Qualquer dúvida também, entra no meu Instagram, vai lá no link da bio, vai no meu perfil, chama, me chama lá nas mensagens, a minha equipe vai ajudar você. Gratidão, pessoal. Bom almoço para vocês e tamo junto na missão aí. Até mais. Tchau, tchau.